E quem acompanha sempre a nossa programação sabe, né, que no começo do ano, Marcelo Casagrande e a Jéssica Tabuas aceitaram um desafio para melhorar a qualidade de vida. E durante 6 meses no quadro Agora Vai, você viu um pouquinho dessa rotina alimentar, os treinos e como eles superaram cada dificuldade para alcançar o emagrecimento saudável. Bom, agora a gente vai mostrar um pouco de tudo que rolou nestes meses, porque a primeira etapa do desafio chegou ao fim. A gente continua mostrando para vocês de casa bons exemplos que podem realmente te inspirar naquela mudança de hábitos que há anos está só no papel, viu? Ele é o nosso carrasco, ele judia da gente, a gente chega dolorido, não tô nem andando direito por conta das atividades, mas é fundamental, é importante. Todo esse processo que a gente está tendo, a atividade física é muito importante, né? Durante 6 meses, esse foi um tema que a gente falou muito aqui no SBT Interior: saúde e bem-estar. Tudo atrelado à qualidade de vida. Desde janeiro, você, telespectador, conferiu um quadro especial sobre o assunto. E eu e o apresentador Marcelo Casagrande fomos os guias desta história. Vamos começar 2018 com o pé direito, mudando de qual forma? Alimentação, primeiro passo? Vamos lá, vamos aprender a comer direito, então? Vamos lá, bora lá. Vamos juntos. Nesse período de adaptação, a gente teve vários acompanhamentos profissionais. Em um deles, aprendemos o que é reeducação alimentar e quais os itens mais saudáveis para compor uma dieta. A gente usa proteína, sempre uma proteína magra, legumes diversos, cenoura, brócolis, o que você tem na geladeira. A gente tem o cardápio da nutricionista, daí eu estudo esse cardápio e aí eu faço a elaboração dele de acordo com o que a sua nutricionista pediu. Na academia, nós literalmente suamos a camisa. E além do treino, aproveitamos um pouquinho de cada aula também. Até porque, para alcançar o objetivo, vale tudo. A evolução sua e do Marcelo foi muito bacana nesse período de 6 meses. No começo, vocês fizeram um treino de adaptação, foi evoluindo para um treino um pouquinho mais difícil, mas justamente para a gente focar no objetivo de vocês, que era o processo do emagrecimento. E até mesmo na questão de vocês terem a frequência, né? Não desistirem. Sinceramente, o Marcelo aí, uns 9,5, você um 9. Tivemos que ter equilíbrio e controle emocional. Afinal, aprender a se alimentar de maneira correta, sem dar aquelas escapadinhas, sabe? Não é fácil para ninguém, acredite. Tem bastante semelhança no lidar com a alimentação, né? Da forma não consciente e muita fonte de prazer. Talvez a única por conta de um trabalho, né, cheio de coisas, o tempo fazia com que vocês encontrassem na comida uma grande fonte de prazer, por vezes a única. E no contraponto disso, um anti-exercício, né? Tipo, ai, não dá tempo, é muita coisa. Então isso vocês tinham em comum. E a gente tem toda uma vivência com a alimentação que por vezes é disfuncional, né? Então acho que a princípio é isso. Mas a questão da consciência faz toda a diferença. Mesmo achando que a saúde estava em dia, eu e o Marcelo Casagrande aprendemos que é importante sempre complementar algumas vitaminas e nutrientes que faltam em nosso organismo. No processo de vocês de emagrecimento, a gente utilizou alguns componentes para diminuir um pouco a ansiedade, controlar a ansiedade. A gente fez reposição de algumas vitaminas que estavam faltando, né? Ou estavam em quantidades abaixo do índice ideal nos exames de vocês. E tudo isso ajuda a otimizar, né, os resultados, é bem importante nesse sentido. Você de casa acompanhou de perto cada um desses processos e muitos se espelharam em nós. Oi, meu nome é Igor. Eu estou aqui para falar para vocês terem uma vida mais saudável, uma vida mais ativa, para vocês malharem. Agora vai! Como em todo começo é preciso auxílio, nós buscamos orientação com quem realmente entende do assunto, para que tudo isso fosse possível. A nutricionista é o pontapé inicial para se conhecer e saber por onde começar. E a primeira etapa do meu desafio e do Marcelo Casagrande, essa foi concluída com sucesso. Quando você está em rotina da dieta,
tudo gira em torno da ansiedade. Né? Então, a ansiedade gira em torno de buscar um alimento prazeroso. Então, buscar o doce, aquela sensação de bem-estar do doce. Mas quando você está perdendo gordura, você está fazendo exercício, você se sente bem com você mesmo. Então, por isso que aí tende a melhorar a compulsão pelo doce. Aí, por isso que você consegue controlar. Então, assim, a bebida alcoólica é a mesma coisa. A bebida alcoólica dá aquela sensação de bem-estar momentânea. Porque a restrição é muito difícil, né? Falar que não, nunca mais vai consumir é muito complicado, mas tem que controlar. Às vezes a pessoa tá em casa e fica esperando, assim, o dia ideal, o momento ideal. Ai, qual o dia que eu vou marcar uma consulta? Mas, assim, a gente pode começar com pequenas mudanças. Então, assim, eu vejo que eu tenho compulsão por doce. Tá, não deixa de comer o doce, diminui a quantidade. Né? Começa a observar se você tem tomado água durante o dia, né? Trabalhar a mastigação. Toda mudança que vocês aprenderam, precisam continuar colocando em prática, porque tem muito ainda para melhorar. Então agora não é mais agora vai, agora continua. Agora continua, com certeza.